Mais um pra cá, Miara. Tá. Mais sim. Nossa, que bala. E aí galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro 1337. Pra quem não me conhece, meu nome é Rian. E galera, estamos começando aqui o ano com uma nova série no canal de competitivo. Pra mandar real a primeira série de competitivo, onde o objetivo é upar meu level na Gamers Club aos poucos. E um dia, quem sabe, chegar a level 20. Atualmente eu estou level 5 porque eu jogo pouco aqui. E eu estou jogando uma partida aqui com os caras level mais alto. Eu chamei aqui o meu colega Nowhere e aí puxou outros levels 8 e tudo mais, que entraram na sala. Enfim, o objetivo da série é melhorar a minha skill com o tempo e um dia chegar a level 20. Esse dia não tem uma data certa, pode ser durante 2018, no começo de 2019, não sei. O importante é eu chegar um dia no level 20, né, que se eu não me engano é o level máximo da GC. E pra isso eu preciso da ajuda de vocês. Então você que tem um pouco mais de experiência, você que joga melhor, assista o vídeo até o final, claro, se você gostar do canal. E aí sempre quando eu fizer alguma coisa errada, você ter alguma dica, um conselho, marca o tempo aí nos comentários e diga o que eu deveria ter feito naquela situação, demorou? Então vamos lá, galera. Série de compra aqui no canal, se vocês apoiam, deixem um like. Eu conto com o like de vocês. Vamos tentar bater aí, mano. 1.500 likes, eu sei que a gente consegue. 1.500 likes é fácil aí pra vocês. E vamos que vamos, velho. O primeiro round aqui é faca, como sempre. E é nóis. Então vamos lá, galera. Aconteceu o seguinte, a gente perdeu o round de faca, mas os caras preferiram ficar de TR mesmo. E eu tô na aqui. Vamos concentrar a partir de agora. Eu vou ficar bem quietinho durante o vídeo. Eu vou tentar concentrar o meu máximo aqui pra ver se a gente consegue levar essa partida pra casa, né, meu? Recua. Vamos ver se botou meio ali. Recua que tem um aí. Acho que eles vão aparecer aqui ainda, mano. Bora dar pra cima aí, calma. Tem um garagem. Ajuda. Sabia que o cara ia aparecer, deveria ter ficado mais mocadinho. Mas eu pego o cara que eu vou sair. Vários meio, vai ser pra. Ah, o azul tá, acho que tá, seu. Ou ele tava lagado? Ele não tá lagado, ele tá com 5 de ping. E aí, velho? O azul. Ô louco, azul. Tá, o cara do nosso time caiu, o maluco aqui já pediu um pause e não, pode vamos ver não, se velho. Ele volta. Tá, o primeiro round já não foi legal, então vamos tentar ganhar esse forçado, né? O problema é que a gente tá com um a menos, né, velho? Que é bem. Fala, laranja, fica quieto aí, mano. É B, velho, deixa B. Esperar ver se esse cara comeu B já. Vou tirar só a arma, sabe? Sai. Acho que eu ganho HS, velho. Não tá aqui no, na esquerda. Tomou HS, velho. Uhum. Não, tomou HS. Legal, tô sem bala. Vamos dois aí. Nossa. Esqueci que vocês a bala acaba do segundo tiro. Puto. Mas beleza, o cara quer voltar pra gente fazer um. Não apertei 50 aí, Batão. Um eco, né? O... Os caras tão mandando rushar meio, mas vamos lá, vai. Dá pra ver aqui, ô. Tem cara aqui, do caralho. Aquele cara tomou bala, hein? Nossa, tá aqui. Nossa, mano. Esse quatro é tóxico. Base deles. Olha, já dá pra ganhar. Ah, não dá não. O cara tá com um vídeo, né? Ainda não. Beleza. Tá, agora na armada a gente tem que ganhar, né, velho? Senão ferrou. Tem smoke aqui, ó. Não. Tá. Mal. Para, velho. Smoke. Flashbang. Nossa, que mangue. Meio. Tem pra lá também, o Rio. Bombe. Bomba. Entra em pilha já. Passa em pilha. Ah.
Boa. Mais um pra cá, miado. Tá. Eu tô aqui pra azul. Mais sim. Nossa, que bala. Eu tô rushado porta azul. Tem arma aqui? Nossa, gente, que balinha. Fiz meio aquele round lá, mas agora vai que vai, mano. Agora não vou rushar, não. Não. Tenta que? Pegar um. Quer bang? Não. Vem aqui. Tem? Tem um lá, um só. Não, tá lá, não, tá lá, não. Obrigadão aí quem tá na vida, por não avisar nada. Avisou aqui, cara, tava embaixo de cima de ti. Entrou B já. Tô ligado. Ninguém avisa nada. Só tinha um na B, velho. Bora, bora junto, mano, você tem arma. Tá com scout. Meio um, meio. Meio. Vai, cara, vai. Tá no CT, ô Rinho, tá no CT. Dá pra você ver. Céu. Ô, oh, amarelo, faz alguma coisa, mano. Já era, bicho. Demora demais. O amarelo era pra ter ajudado, né? Eu tava com o cara ali, ele tava no meio trocando comigo. Dropa W. Dropa W. Agora. Tá passando. Meio. Mentira, velho. Eu sou esquerdo, Rian. Boa, mais um. Mais um. Nice. Vários garagens. Vou fazer uma banca. Vai passar aqui. Tem também. Porta. Aqui já. Ai, avançou mais smoke na porta, mano. Verde. Você tava eco? Tava, né? Sim, eco seco. Tava. Tô. Tem dois de low, né? Bomba tá aqui. Ai, foi mal, mano. Eu ignorei você falando lona. Ah! Peguei ele. Boa. Faz um lona. Peguei. Voltou, tá rua. Azul, dá uma M4 aí. Eu vou fazer uma bosta na garagem, vou tentar. Fazer uma bang então. Tá. Bora isso aqui. É pra. Vai ter porta azul, tem porta azul. Entrou. Empilha. Pegar o WP. Vai mirar a rua, tô mirando a rua. Nice. Nossa! Escanteio. Boa! Uau, que frenetic, mano. Que foi isso, cara? Tá, eu tô jogando com os caras level 8 pra 10. Tô me dando bem por enquanto. E que bom. Vai smokear? Uhum. Morou. Tem. Porta azul tem. Eu que ia abrir. Não, mas tem. Eu ouvi o cara correndo. Tem cara aí. Boa. Tem meio também. Tem lona alta. Tá. Tem mais aí, mano. Tô no bomb. É o último. Trincheira, pode parecer CT aí, ó. Põe arma na mão, põe arma na mão azul. Dead op. Chama atenção aí, azul. Boa, vai dar rápido, por favor. Boa, valeu. Um que vamos, galera.
Tamo na vantagem aqui, mas o jogo não tá muito fácil. Eu smoke. Demorou. Vou jogar R4 que eu tô sem smoke. Quer pet ou rim? É, próximo round a gente faz. Bora usar. Tô vendo muitos. Time, ó, já entrou. Ai, tinha nem minhas costas na porta. Porta, pá, já entrou a porta. Já entrou, já. Plantando. Fundo do bombe. Vai pegar a bomba. Pega a bomba. Garagem. Plantando. Não tem garagem, vai estar na empilha, velho. Empilha, sim, ele andou, velho. Boa. Tem a WP dentro do bombe lá, por favor. O jogo não tá ganho, o jogo tá apertado. 8-5 é um placar, né? Estranho. Mas a gente... Vamos tentar ganhar aqui esse negócio. Fazer um resultado aqui. Tá um pouco... boa aqui, ó. Porta azul tá aí. Abri. Ele tem um ali pra garagem. Nossa, garagem. Onde? Vermelho. C4 vermelho, velho. Só os dois vermelhos. Tira a cara. Onde tem? Tá vendo base da RB, velho. Sacar aqui, velho. Pelo duto. Os três estão aí? Boa, caramba. Boa. É nóis, time. É nóis, mano. CT foi bom, cara. 10-5 tá bom, mano. Joga meio. Puxa meio e entra ali e vai B. Entra ali e vai pra B. Bombe. Boa. Tem um bombe. Bombe. Dois A? Um dentro do A. Pode ir B, pode ir B. Pode ir B. Ah, mano, tem rua e bombe. Rua e bombe A, rua e bombe A. Rua, duto. E um aqui comigo. Eles não tem kit, é só pra lá que não tem kit, mano. Errou. Deixa eu agora. Boa. Calma, quando ele... Ó, oh, já começar a atirar, mas quando ele recarregar, nós estoura. Vai ter céu. Vai ter uns dois céu. Matei. Cabecinha. Lol. Nossa, eu vi o cara, aquele cara. Tá miadaço, hein? Vem um céu aí, mano. Tá miadaço, mano. Miadaço. Boa, mano. Ah, mano, de terra eu ainda não matei ninguém, time. Quer me dar um drop aí? Quem tem. Aí eu vou pegar, Dá pra vir lá, por favor. Pegar essa som aqui mesmo, mano. Lona. Isso. Dá. Eu vou subir também. Mais meio. Caralho, foi rush meio, nem falar. Não, boa. Ah, vai, meu filho, sobe. Sai. Vamos dar um rush aqui. Aí, ó, mano, puxou, velho.
Vou dar pelona nunca mais, mano. Vocês são muito lentos. É, não vou dar pelona, não. Puxaram aqui. Dois puxaram. Puxaram. No fundo do bombe. Ai, ai. Chamei, velho. Nossa, meu. Caraca, velho. Última bola. Ah, vai se ferrar. Ô, pinadeira. Meu Deus. Mano, eu não matei ninguém de TR, velho. Ninguém, ninguém. Vou smocar, calma aqui. Bala. É, Toyota. Toyota. Boa, moleque. Liga menos alguma coisa. É, agora eu joguei. Agora eu joguei nice de TR, mano. Pra completar, a gente pega aquela P90, fazer aquele rush louco e meta geral e pegar o MVP. Ai, puxou bem. Ah, valeu. E é isso aí, mano. Espero que vocês tenham gostado dessa ideia, né? Dessa nova série. Comecei aqui o primeiro episódio jogando com o pessoal com level um pouco mais alto, né? A maioria ele era level 10, eu sou level 5. Só que assim, eu sou level 5 porque eu nunca jogo aqui. E é isso aí, mano. Espero que vocês tenham gostado. Mano, só pra lembrar, vídeos aqui no canal todos os dias às 13 horas. Então passa aqui todos os dias nesse horário para não perder nenhum vídeo. E é isso aí, mano. Eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Falou!